Poolside. Game. Sniper tá no tonel. Miado. Tá granada nele, tá lá no fundo ainda. Bora. Pra grade. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Não dá mole não, tio. Defenda os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Tá na ponte, sniper. Por enquanto é dois. Subi casa alta, tá agora. Abrindo dois. Abrindo. Peguei engenheiro ponte. Vai, chega na caseira. Ah, me derrubou. Meu Deus, tá, cara, tá no vivendo de smoke. Lá. Peguei. Ah, dropei fuzil lá atrás, lá no granada. Alto. Granada! Na ponte, deixa... sniper. Acho que vai morrer pra granada, morreu lá. Vamos apertar, galera. Dois sniper aí, ó. Ressou fuzil arco. Ah, sniper tá a ponte cravado ainda. Tem cara aí, Jans. É médico, pode ter certeza que é médico. Dá pra me restar aqui, Shinx. Faz um smoke aí e dá cover 3 caixa lá, Jans. Lançando granada! Nossa, pode smoke. Ele vai matar ele, hein? Boa, Shinx. Abrindo dois. Vou chegar olhando o buraco. Olha três caixas. Olha ali. Deixa eu. Boa, Kazê. Peguei aqui. Boa, Kazê. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Vai tomar no cu, mano. Descendo os locais de instalação da bomba. Graça, mano. Início da rodada. Tá instável aqui na região. Ó, o tanco não caiu. Peguei ele, peguei, tem fuzil aí, tancado. Nossa, mano. Vai cada cima. Mais um. Desceu. Deitado agora aí, tomou granada. Três caixas. Pera aí, espera a fumaça sair, vai te ruxar aí, gente. Acho que passou pro bombe. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Fica comigo ali, casa. Defenda os locais de instalação da bomba. Vai subir agora, eu acho. Início da rodada. Aqui, ó, nessa ponte do ônibus aqui, ó. Mas não dá cara aqui não, fica no meio da ponte que eu não te pego. Pode ficar deitado aí. Ó, não vi nada não, mano. Ponte também não vi nada. Deve ser trator. Casa acima. Casa alta. Falei que ia subir, só que não deu a cara não, ó. Lixo. Deixa esse camperar lá, pera aí. Sai do bombe. Tá lá casa alta ainda. Me dropou aqui, ó. Deixa lá, aqui dá pra eu levantar. Não vou trocar com ele não, mano, porque se eu levar ele ou não, aguenta, não adianta aí, nada. Vou te ajudar. Dá pra pegar aqui no A2 aqui, ó. Dentro do bombe tem já. É, médico na esquerda e fuzil tá no nip ali na grade. O médico tá bem no cantinho aí, ó. Vai da grade, sniper, lá no fundo. Passou pra... Rodada perdida. O inimigo eliminou nossa equipe. Eles vão começar a camperar, mano. Mano, você defendo tá avançando os locais de instalação cara, da bomba. Início da rodada. Na bunda você ganha dinheiro. Aí, ó, sniper vão azul, hein. Por baixo. Olha só tá aí, é dois de novo. Sniper lá vão, cuidado aí, eu vou lá ver a dois aqui. Cuidado, aqui. Vai que eu tô olhando o outro lado. Sniper vão azul ainda. Abrindo na sua tá esquerda, gravado, Manel. Esquerda. Eu tô olhando a direita, mano. Tá na esquerda aí. O cara tá na van ainda, mano. Tá travado, igual merda. Esquerda, Chico. Perdemos a rodada. Nossa equipe é foi eliminada. Eu tava olhando a direita tá ali, pior que o Monker, mano. Plante a bomba. Comprado. Início da rodada bomba adquirida. Peguei ele lá de cheiro lá. Deve ter médico dentro do ponto, hein? Perto aí. Tá restando, médico tem lixeira lá. Casa alta mesmo.
Vamos me encher, eu vou dar. Só granada, me encher aí, galera. Vou aumentar. E aí, sniper? Bora, bomba avançou, avançou pra bomba. Casa acima, fundo de casa. Os dois salamos. Céu. Ruxa não, ruxa. Caminhão. Boa. Médico, casa abaixo. Pode me ressar, pensando casa abaixo aí. Caralho, mano. Sete casa abaixo. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Os caras tá ressando agora, vem full vida, full corrente. Prepare a bomba. Vamos pra dois lá, de novo. Eu vou abrir. Início da rodada, bomba adquirida. Faz smoke no cheiro aí. Tem que granadar mais rápido, pô. Falei pra granadar lá, ninguém granadou, pô. Passa pelo canto da parede, precisa tomar hit. Ah, ele tá avançando. Tá na arma. Tomei dele agora. Avançou. Boa. Vou segurar o fogo. Resultado. Ele é ruxando aqui na esquerda. Ah, mano, não consegui segurar. Rodada perdida. O inimigo eliminou nossa equipe. Eu tiro do sniper. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Dá uma... Início da bomba adquirida. Não é uma coisa não, mano. Tem lixeira. Peguei sniper lá atrás. Tá no caminhão. Vamos tentar entrar. Granada! Casa alta. Foi casa alta. Médico foi só. Lá no caminhão, mano. Ah, mano, que larado. Tá no rio. Bomba plantada. Valeu. Pode os caras tudo casa alta, além de saco. Casa alta furtado, cara. Pelo alto de danteco pra caralho. Gelo grave, gelo grave. Abriu, abriu o monte, abriu o monte. Bomba, bomba. Calma. Calma. Bomba, defusão. Equipe inimiga toma, eliminada. Rodada bem sucedida. Calma, eu matei mano, o cara, não, velho. Caralho. Meu Deus, velho. Porra, tô gritando. Eu não consigo estar dinheiro não, viado. É, velho. Como tô com dois fones não. Início da rodada adquirida. Tô com dois fones não. Tava esmocado, pô. Tá botando o microfone, tem problema. Beleza. Tem agora é fuzil que tá na pedra lá, velho. Granada aí, Vini. Não, mano, eu vou toda hora, velho. Vamos virar, vamos virar, vamos virar. Tá, tá smoke na ponte, smoke na ponte, quem tem? Eu tenho, pera aí. Ué. Smoke é lixeira. O lado do céu tá lá, mano. O sniper tá no fundo lá travado. Sniper no ônibus, sniper no ônibus. Ônibus, vou mirar buraco então, pega aí. Pode ir, Itália. Bomba plantada. Passou pro curral, pulou um curral lá, não sei a classe não. Arco eu tô marcando. Tá, tá lá no fundo, curral lá, ó. Tem dois, tem dois. Tem que smocar, mano. Tá cravado dois caras lá. Sniper, mano. Eu tô olhando pra do rio, hein. Olha arco pra mim. Arco e sniper. Puxou. Arco e sniper, gente. Poxa. Três caixas, médico. Três caixas, médico, viado. Sniper arco. Arco. Rodada bem sucedida. Oh, equipe inimiga eliminada. Como é que eu errei esse? Errei esse sniper. Né? Eu vi dar um patience. Aí ela aí. Uma casou. Início da rodada adquirida. Tô com 3 caixas. 4 mesmo. Vou ficar mais travado ali na casa baixa o cara aqui. Mas já tá osso. Olha aí. Faltou. Tá aí na 2 lá, posso, eu fico aqui pra pegar o de cima. Tem avançado lá. Aqui na 2, tem avançado. Boa, pegou. Boa, o sniper. Mano. Eu devia estar indo costa, mano. Cuida do corpo dele, espera. Cuida do corpo um pouco, dele, espera. Um pouco. Tem 3 caixas aqui comigo. Tá. Falta esse corpo aqui. Comigo. Dá cara não. Mocaram o Rio aqui, não foi eles. Faz esse corpo sair. Beleza, mano. Só dando call, só. É sniper. Tô abrindo o desci, desci. Deve, os mestres devem estar camperando nos cantos aí, pô. Pera aí, vamos ver. Nossa, queira. Correu.
Peguei três caixas lá. Peguei, hein? Bomba derrubada. Intact, calma, não fica muito junto comigo, corpo, não. Meu corpo na direita. Direitinho. Calma, vai. Boa, tem res. Tô. Eu sou. Bomba derrubada. Ah, merda, três caixas. Nossa equipe foi eliminada. Perdemos a rodada. Descendo os locais de instalação da bomba. Oxi. Início da rodada. Não, vou subir não. Vou pegar o exame da ponte ali, se não pegar, se me resta. Peguei casa alta. Avançado. Peguei ele lá. Vamos apertar dois aqui. Vai restar, só vai ter três caras aqui, pô. Pegar esses caras aí. Granada! Me granada. Abri com o Manel. Não foi nada, vou mete aqui, mano. Boa. Sobrou os dois de cima, galera. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Deve ser feitão, monstro. Descendo os locais de instalação da bomba. Vai comigo lá de noite. Início da rodada. Eu morro em cima e resto. Vou mudar de posição só pra não cravar lá. Vou esperar um pouco aparecer. Dois. Uma granadada dois, hein? Parece que é dois rápido. Vai sair, eu vou ficar olhando um buraco. Mano. Olha só, olha... Oxin, dá pé de um, olha, tem como olha olhar a lixeira aí, mano. Dá pé de dois, pé de dois, pé de dois. Só assim. Passou o cara pra árvore. Segura vocês aí, segura vocês aí. Tem um cara árvore já no cantinho da árvore, eu acho. Cantinho esquerdo aí, eu consigo passar. Tem ninguém dentro do bomba. Não é ninguém aqui por enquanto. Calma, Léo, já. Nip, tá no nip lá, ó. Peguei, dois campando aqui. Pera aí, esse eu vou perder. Dois. Mais um médico árvore. Ah, merda. Sniper lá no fundo. Médico árvore e sniper no fundo. Já te ouviu, Shinx. Boa, viado. Equipe inimiga eliminada. Descendo os locais de instalação da bomba. Eu vou ser alto agora. Início da rodada. É diferente. Tentar levar. Se não levar, vocês. Se eu levar, vocês apertam. Dois. É dois, dois. É dois. Tá sozinho aí. Tomei. Vai restar corpo. Tem corpo, vai restar. Tem. Vai pro Chinks. Vai pro Chinks. Ó. Passou pra árvore. Médico passou pra árvore. Olha a minha direita, olha a minha direita. Bomba é meu. Eu estou tentando atirar aqui, mano. Não estou te atirando, não. Mano. Boa. Marca no bomba. Pô, viado, aqui eles vão engolir. Bomba atou. Corre, esse cara. Tem cara aqui, ó. Tá nesse tiro, mano. Tá aqui, ó. Vai restar meu corpo. Atrás, Jonas. Atrás. Atrás. Os dois atrás, ó. Ah. Tem corpo lá atrás, não. Boa. Boa. Sobrou só mesmo. Cuida desse corpo lá que ele vai restar. Tem um corpo bomb, restou bomb lá. Plantando. Acho que vai estar nessa esquerda. Pode deixar plantar e espera o corpo sumir, mano. Melhor. Marca o corpo de trás aí, ó. O inimigo eliminou esse nossa equipe. Foi erro meu, mano. Se eu tivesse matado o médico, não ganhava. Descendo os locais de tá muito instalação ruim, da bomba. Eu tô com fone de vídeo no celular e início outro. Início da rodada. Seu.
Foi de na ponte. Poxa, não, mano. Esse cara tem é cravo demais, velho. Ele correu, passou o buraco. Ah, dois. Peguei um na dois e dois, tá entrando dois. Agora o mouse. Tem que lutar. Não tem médico, não. Se ele tá ligado. Viei todo mundo, velho. Viei todo mundo. Tô todo mundo miado. Rodada perdida. É muito foi o inimigo eliminou nossa equipe. Se fizer um rush 2, acho que dá certo, mano. Descendo os locais de instalação da bomba. Nada, tá ficando ponte. Início da rodada. Esse sniper, acho que era o único que não tava meado. Ele veio de trás. Ele tá pela ponte ainda. Puxa pela direita aí, eu vou abrir a esquerda aqui, ó. Peguei fuzil lá atrás. Ah, eu tô teleportando, cara. Nossa. Ah, médico na direita aí, viado. Granada! Tem três ou... É, são... Calma, X, calma. Boa. Ah, grade. Acho que tá avançando ali pra cima. Tem res em mim, X. Ah, rushou tá aí, ó. Só frente. Trás. Eita, é. Pra levar ainda. Tem corpo pra rezar. Perdemos a rodada. Ah. Nossa equipe foi eliminada. Foda, mano. Planta bomba. Nada cá na frente, velho. Matei o primeiro tremendo minha mira toda, mano. Início da rodada. Bomba adquirida. Granada! Vou rodar um pouco aqui na 2. Pego... Ai, pego tá ficando o cara na casa alta, velho. Valeu mesmo. Tá bem. Pensei que eu fosse morrer. Valeu. Tá onde? Já pra um só aqui na direita. Vamos virar. Pode virar, vamos virar. Tem três caixas, dinheiro. Tá não. Não. Gera o bomb aí, ô. Atrás da caixa, eu acho que. Não, ele tá por aqui, mano. Esperto, hein? Plantado. Peguei fute, viu? Bomba plantada. Ah, tô no buraco. Tem res. Buraco. Olhando pra trás. Peguei. Só de 3 PC, mano. Peguei metro. Não. Peguei ponte, hein. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Prepare a bomba. Fazer um direto? É, vamos início lá. Início da rodada adquirida. Beleza. Mete grado nesse viado aí. Onde? Tá no pixel lá, ó. Peguei ele, vai. Pô, vem cá abaixo. É, bomb, lixeira, dois. Dois no caminhão, mais um. Vamos engolir, galera. Casa abaixo passa, tem dois. Passa buraco aí. Passei já. Vou fogar, amigo, cuidado. Tô aí. Tá aqui na lixeira. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Prepare a bomba. Vamos lá de novo. Mas dá uma segurada atrás. Início da rodada. Bomba adquirida. Lançando granada! Cada round faz uma coisa. Não, granador não. Lixeira também. Não tem nada. Basta nada também. Quiser virar, mano. Vamos fazer uma fumaça aqui, pera aí. Sniper tá lá no fundo. Bora virar então. Vira aí, vou granada aí lá. Manel, tá na 1 já. Bora. Fica no rio aí, Manel. Fica na subida do rio. Vou ficar a ponte aqui, mano. Vai lá. Ixi, sniper tá aqui cravado em mim. Casa baixa ou casa alta? Se smocar ele aí, galera. Sniper ônibus. Passou lixeira. Ônibus tem fuzil também. Bomba plantada. Não levou não, mas... Não consegui levar ele não. Dois caras. Tô... Mas tem fuzil rio. Acho que encosta aí, ó. Boa, ó o fuzil. Fuzil rio também. Aí nossa. Nossa, eu vi. Onde tá esse? Não sei não. Olha lá, ó. Achou. É nosso, hein, Kilo? Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Yarish. Ô, Justin Bieber. Não, mano, eu já tenho que arrumar a casa, velho. Tá uma bagunça. Tem uma pilha de louça pra lavar.
Preguiça do cara. Não, já lavei toda a minha louça hoje, já. Fiz uns bagulho. Bullseye.